o simples ato de ir à escola. Assim algumas pessoas citam. Pode ser até isso, mas para mim não. Sentir constantemente que está sendo observado, julgado por todos aqueles que passam por mim. Esse constante sentimento que me faz apagar meus sentidos e me deixar apenas na angústia. A angústia estranha que aperta meu coração, suficiente para que eu fique no escuro, com uma venda que não consigo tirar, e por mais que eu tente, nada a tira. Posso respirar o quanto for, mas isso não sai. Por que eu devo ficar nessa escuridão angustiante? Por que eu não posso enxergar uma forma de luz? Por quê? Tenho notado algo ultimamente. Em específico, notado uma pessoa em minha sala. Ela é quieta na maior parte do tempo. Eu nunca conversei com ela em 2 anos que estamos dividindo classe. Sendo sincera, acredito que seja uma pessoa legal. Seus all-stars são bonitos, eu sempre quis dizer isso. Porém, algo nela me preocupa. Não sei direito o que é. Apenas um sentimento zeloso, como um toque de aperto no coração aparece. Às vezes sinto como se ela estivesse pedindo por ajuda e não faço a mínima ideia de como ajudar. Puxar um assunto repentino seria o suficiente? Ajudar em alguma tarefa dos professores? Eu simplesmente não sei. Se eu encontrasse uma brecha de ser a sua luz,